Ora, boas pessoal, sejam tão bem-vindos a mais um gameplay. Desta vez temos então aqui o famoso Medal of Honor, grande jogão, que começou por ser um jogo da Segunda Guerra Mundial e agora sim temos aqui uma versão muito mais recente. Vamos fazer campanha. Ora, vai em easy porque eu sou muito a pato e vamos mesmo no mais fácil. Ok? Porque senão isto aqui o Kobe está sempre a morrer e depois vocês acabam por não ver nada. Ora, começamos bem, vamos aqui num jeep, vamos à pendura, ui, vamos com os talibãs, alright, questão de gráficos parece muito interessante, mas também, o que é que se espera de um Medal of Honor? Espera-se algo muito louco. Cá está, estamos em Gardez, Afeganistão, 3h20 da matina. Diz os americanos, oh, 320. Estamos a chegar então a um cabimento qualquer. Ok, cabimento de talibãs. Salamuna também para ti, pá. É isso. No flanco esquerdo e o Salamuna do lado direito, só mesmo a cortar bolas. Pois está aí, é tipo meio campo, pontapé para a frente, tipo Matic. De nada também para ti, pá. Sempre para as ordens. Destroço, destroço, siga para bingo. É isso. Ok. Está-se bem, vem para o lado bom, mas não vou conduzir. Mas a pendura, só a curtir a paisagem, que é isto pá? Temos um rabanho de cabras aqui para o meio do campamento. É pá, menos. Oh Ramalé, Andore! Olha só com essas cabras pá. Us, quer dizer tipo, Andore! Mestre! Então, estás em casa ou quê? Rasparto, us, prende, chaval. Estamos a aprender talibã. Us é mestre, pá. Os talibãs estão a falar a língua deles. Isto nem sequer tem legendas, mas agora falar um bocadinho inglês. Vamos, temos de ter os dedos no gatilho porque vai haver loucura. WTF disse o gajo, what the fuck? Ui. Também. Vamos com calma. E aí pessoal, tudo bem? Beleza? Tudo fixe? Calma, calma, somos amigos. Ui, ação, ação. Ui, já foste. Já foste. Oh Rabbit, pira-te aqui para fora, meu. Dá-lhe aí! Ninguém travar uma mão e siga para bingo! É isso, meu! Ui, ui. Calma, calma, calma! Deixa-me virar daqui! Antes que o querido carro exploda! Ok, já temos arma! Calma, pessoal! Estamos então agora aqui a dizer teclas, ok? Está fixe, está fixe! Percebi! Ora, crunch. Ih, dá para deitar no chão, que fixe! Medal of Honor é loucura! Aí eu vou mesmo deitadinho no chão. É o Voodoo e eu sou o Rabbit. Onde o gajo está? No telhado.
É isto, pá? Vudu, bora lá nessa? Pá, eu tenho a emoja, ou não? Também tinha umas munições só daquelas, umas bolitas, pá. Ah, tem balas, está-se bem. Tenho 300, pá. Bora lá. Tranquilo, quer dizer para onde? Bora, Vudu, estás armado em quê? Ai, a camaria com 11. Somos homens ou somos ratos? Quer dizer, eu até gosto de queijo, mas. Então, Vudu, bora lá, meu. Estás armado em quê? Ok. Vudu, bora, pá. Bora. Anda. Arranca. Mano, eu estou a pensar com o Voodoo, meu. Se ele lixa, eu vou sozinho, um gajo que fique lá. Ui! Já estou a ouvi-los, mas com calma. Ora, press left to fire. Ok, esse eu percebi. É lógico, né? Cá está, olha aqui. Ah, Voodoo está aqui. Ui, a Voodoo, foi esperto. Olha aqui. Imba! Calma. Press and hold. Right bank turn to arm. Ok. Melhor, não vejo aqui ninguém. Podes arrancar se quiseres. Vou dizer só os oito, mas não os vejo. Mas com calma, Baggy, olha. Está aqui um. Oh, já está aqui uns gajos. Aquele já foi. Tu, postes, mesmo na garganta. Vá, mete aqui a piscina de fora para o pessoal. Deixa o like aqui para o YouTube. Ah, foco. Vudu, calma. Não vejo ninguém. Está limpo? Ui, está aqui um gajo. Eu ouvi, ouvi, ouvi. Calma. Ixi, chaval. Entrei um bocadinho mal. Já ouvi, já ouvi, já ouvi, já ouvi. Tem calma. Oi. Aqui outro. Aqui mais outros. Estão limpos. Ixi, vou meter mesmo na testa. Ih, estou batido na testa. Bora. Pudu, arranca lá, man. Ah, nice. Medal of Honor, man. Nunca me desapontou. Ok. Pistoleta. Metralha. Que é isto? Ixi, esta ainda é mais louca. Isto é uma caçadeira, man. Ou não? Ya. Brutal. Vá, queres ir para onde? Então. Ora, left control to crunch, hold to prone. Ok, sim, tá, não, tá percebido. Já o perdi de vista. Então, mas como é que. Ah, ok, tá percebido, tá percebido, tá percebido. Ok, já entramos. Voodoo vai por aqui, spacebar to jump. Eu podia trocar de arma. Cá está. Podia trocar de arma por uma capa, mas não vou querer, como é óbvio, né? Ora. Correr um bocadito. R to reload. Calma. Tá limpo? Ui, estou a ver ali tipo tiroteio. Aqui um, olha, já foi. Ai não, aquele é meu! Desculpa aí, velhote. Friendly fire, acontece. É pá, acontece aos melhores. Aqui, pau. Pau. Aqui alguém. Ui, veio mesmo na testa este tiro. Ok, não vou ver. Ah, ali mais uns quantos. Aquele é meu. Está tudo limpo. Deste lado, aqui há algum. Aqui alguém disparar. Ah, está aqui um, ó. Ora, mandar uma granada. Apanha aí. Ui, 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 ui. Calma, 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 calma. Ixi, levo com um bocadinho da bisca eu. Calma aí, deixa-me só avançar aqui um bocadinho. Onde é que eles andam? Vou-te mandar uma granada. Só naquela. Foste? Foi? Limpo! Ok, bora lá. Eu e o Vudu estamos naquela.
Queres que eu mande a porta com caraças? Toma uma ponta para a frente! Barulho, pá! Cala-te e morre! Queres que eu mande as luzes com caraças? Eu mando! Seja por isso! X! Já foi! Faça um pouco por isso, não gaste tipo de coisa. Aqui o portal, man. Está mesmo muito, muito, muito nice. Switch weapons. Ok, agora temos a pistolita. Está aqui, ué. Na testa. Deixa esperar a bala. Mesmo na testa. Está aqui, ué. Testa. Isto é que eu gosto. Calma. Está aqui mais ninguém. Está lindo. Ui, calma, calma, calma. Tranquilo? Então, morres ou não? Isso vai pistola, menos vai-se bem pistola. Estamos limpos. Então. Estás a esperar para quem, pá? Aqui um. Esparulho! Está limpo! Curti. Se calhar passava a caçadeira, não? Só para experimentar. Apesar de ter uma luz, olha. Ai, não, man! E aqui me mili, tal, assim. O próximo vai levar uma nefada. O corpo tinha privilégio de uma nefada a alguém. Vá, ok. É isso mesmo. Pau. Calma. Calma aí! Foram? Limpo? Limpo! Outra vez, tipo, fazer um reloadzitos. Ora. Calma. Fiz. Ok, então tu queres lá fora, né? Se calhar é melhor desligar isto, não? Parece-me a mim bem, não? Ora, vamos de finesse. Quem está a disparar? Não vejo ninguém, mano. Olha aqui um. Ah, pois é. Também está a sentir com quem? Deixa-me meter mais em pé. Calma. Calma, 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 calma. Está controlado. Porra. Ora, hold left alt. Está limpo. Ora lá. Escorre um bocadinho então. Vamos todos juntos. É isso, Preacher. Little Mother. Ixi. Flank, ok. Tenho que flanquear. Ora, calma, calma. Ixi, já levei um estilo na boca. Fui. Ok. Se calhar vou por cima, não? Parece-me bem. Onde é que será que já estão? Caraças, não posso ir por aqui. Rasparta, pá. E agora? Como é que eu fiz isto, velhote? Ou será que agora não posso ir daqui? Ah, então. Onde é que está ali baixo? Foste. Eish! Canudo! Uou, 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 uou! Chão, na chão! Ai, eu gajo de boés! Janela fora. É exatamente isso que eu estava a pensar. Mandá-lo que os porcos.
Ok, pessoal, basicamente Medal of Honor é isto. Espero que tenham curtido o vídeo. Não se esqueçam de deixar o vosso like e favorito. Subscrevam também o canal. Partilhem este e outros vídeos nas vossas redes sociais com os vossos amigos. E para quem não me tem nas redes sociais, procurem CC Kobe, Facebook, Twitter, estou lá. Basta só procurar por CC Kobe que vão me encontrar com certeza. Ok, daqui é tudo. CC Kobe. O Brenalto aqui no meio da ação. Fui, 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 fui.